Whatever I say, so whoa. I ain't talking to you broke bitches. I got money now. All a nigga understand is since that check came in, everybody talk. Aqui mais um vídeo no canal. Pra quem não me conhece, eu sou o John, moro aqui nos Estados Unidos. E rapaziada, eu preciso falar uma coisa pra vocês, isso mesmo. Atualmente, eu estou aqui na mansão da Breckman e eu quero mostrar hoje o meu quarto, como é que ficou tudo. Depois de 2 dias de viagem vindo do Texas com aquele U-Hauzão boladão, eu finalmente estou com o meu quarto pronto, prontinho pra mostrar pra vocês. E quem está por trás dessas edições loucas aí, que você acabou de ver em volta, e quem filmou foi o Zac, arroba Zac Espejo. Às vezes é ele e às vezes é o meu editor. Então, o Instagram do Zac tá aparecendo aqui, foi ele que fez esse aqui desse vídeo, essa edição em volta assim, com o quarto, etc. Tudo foi ele, ele tá dando uma moral pra mim, pro Edu, essa galera toda. E só segue o Instagram dele e fala hashtag ZacIsGay ou Zac é gay. Alguma coisa assim lá. Mas sejam bem-vindos ao quartinho do John. Temos aqui, cola comigo. A porta da frente, né? A porta de quando você tá lá embaixo, você sobe, você entra por aqui. Por aqui, ó, Zac, you can go over there. Zac vai entrar lá, cheio de caixa. Entrando no meu quarto, nós temos aqui um stand, né? Um stand loucão. Temos também essas luzes todas verdes aqui pelo quarto. Muitos de vocês devem perguntar, John, por que que a luz é verde? É, olha aqui, eu tenho um aplicativo, mano. Se eu quiser escolher qualquer cor, eu coloco aqui e vai. Aperto done, que tá indo. Só que a internet tá meio zoada. Entro no Wi-Fi agora, luz. Mudou, olha lá, mudou. A internet tá pegando agora. Eu aperto done e ela muda. Pô, só mudou uma. Enfim, ela muda, tá bugando aqui no vídeo pra vocês, mas ela coloca qualquer cor que eu quiser, sabe? Olha aí, mudando. Umas mudam, outras não estão mudando. Sei lá, tá bugado. Vou deixar um laranja aí pro vídeo. Ficou laranjinha. Mas, rapaziada, temos aqui o meu setup. Muitos de vocês perguntam, John, como é que é seu setup? Como é que é seu PC? O meu PC está aqui embaixo. Os specs dele vai estar na descrição. Olha aqui, ele é muito bonito, é bem clean. Zac, me show them the computer real quick. Então, esse aí é o meu PC. Tem essa fiarada aqui que está conectado lá no modem, lá de baixo. O PC aqui é um cabo de 100 feet e tá conectado lá no modem no quarto do Portuga. Muitos de vocês perguntam, John, por que que você tem 3 monitores? Isso mesmo, 3 monitores, porque eu faço uma livezinha na Twitch, twitch.tv/JohnVlog, se você quiser ver. Mano, um monitor normalmente fica aqui com o chat, vendo a galera o que eles estão falando, sem monitorando. O outro é o jogo e a câmerazinha fica ligada comigo. Aí eu fico me vendo aqui nesse terceiro monitor, também vendo mensagem de donate, quem deu sub na Twitch, etc. Mas, esquecendo isso, temos uma cadeira gamer aqui da Noble Chairs, que eles me mandaram há um bom tempo atrás. Me mandou pra eu fazer em vídeo um unboxing. Eu acho que eu fiz na live o unboxing dela, mas deixa isso pra lá. A gente cola aqui, temos uma televisão jogada no chão, porque eu não sei o que eu vou fazer ainda com ela, veio lá de casa. Também temos aqui uma coleção de boné, mano. Tem vários bonés meu. Também tem os prêmios do H1Z1 quando eu fui jogar lá no campeonato. Tem aqui uns pouchzinho, uma garrafa do H1 e um boné do H1, que é limitado. Só quem jogou lá no Invitational lá ganhou isso. Também plaquinha, né? Plaquinha de 100 mil com o play buttonzinho vermelho. Você sabe, coisa linda. Aí vocês vão perguntar, John, de onde saiu essa arma de paintball? Pra quem não sabe, antes de eu ter o canal no YouTube, eu ia todo sábado ou todo domingo jogar paintball. É minha paixão, eu gosto demais. Então tá aqui o meu equipamento de paintball com minha máscara. Tem um podzinho meu que eu deixo as bolinhas. E essa aqui é uma Dai 11 ou 12, se eu não me engano. Não sei direito, eu esqueci. Muito tempo que eu não jogo e... Muito tempo que eu não jogo e também... Tipo, eu já esqueci, muito tempo que eu não jogo, mas essa é uma Dai, isso eu sei, é uma Dai. Tem aqui a caixa da Dai, também temos aqui vários bonés da Kings, boné não, touca da Kings que eles me mandaram, um tripodzinho com 2 laptops meus antigos, o HP eu uso pra viajar e o Alienware eu tenho que reparar. Mas, colando aqui, também temos uma camisa bem especial,
que eu ganhei em 2015, com 5 mil inscritos no YouTube, ó. Fallen, Fer, Showtime, todo mundo que joga CS pelo Brasil aí, ó. Taco, Coldzera, Bolts, Steel, todo mundo tá aqui. Vou deixar ela aqui de novo, então eu tenho que colocar ela aqui. É o lugarzinho dela. Também tem o passe meu pro BGS, o passezinho da Fanta, né? Que eu tava lá na Fanta, sou dona toda. Entrando aqui no meu closet, guys. Vocês podem ver, temos aqui a minha coleçãozinha de tênis. Não tá com muito chulé não, mas tá dando pra entrar aqui de boa. Temos aqui todos os meus casacos nesse lado. Short, short, camisa, camisa. Aí as calças aqui na parte de cima, com os casacão que eu acho que eu nunca vou usar muito, porque não tá frio aqui em Orlando, então não precisa. Aí eu fiz essa caixinha aqui com afre, onde tem cueca, tem meia e os fios do computador de sobra, que fica aqui. Aí a gente tem também nosso safezinho pra guardar documentos, passaporte, essas coisas aqui. Com umas mochilas ali de buenas, de buenas, de buenas. E não pode esquecer da camona, né? Olha essa cama aqui. Meu amigo, essa cama é uma king size bed. Sempre foi meu sonho ter uma cama king só pra mim. E agora eu tenho umazinha só pra mim dormir, ficar de boa. E dormir aqui na mansão da Breck. Colando aqui no meu banheiro, guys, vocês vão ver um casaco, isso mesmo. Por que de um motoclube de Macaé? O que você tá usando isso aqui? Isso aqui era do meu avô, mano. Quem não sabe, ó, tem até o cheirinho dele ainda. Era do meu avô e de recordação dele, eu fico com isso, que ele usava isso no grupo de moto dele, tá ligado? Motoclube de Macaé é uma coisa, é uma lembrança que eu preguei, peguei pra mim. No banheirão, a gente pode ver que o meu banheiro não é tão grande que nem dos caras lá de baixo. Se você viu os vídeos deles, o Edu tem um banheiro enorme. O Afren tem um banheirozinho maneiro, Portuga também tem um grande, mas o meu é suave, é só mesmo pra tomar banho. Temos aqui shampoo, condicionador, esse bagulhinho aqui pra tirar a espinha na cara pra tomar banho, sabonete, roupas sujas, o vaso e também meus perfumes com uma Crash Zone aqui bolada, escova de dente, sabonete, pastinha pro cabelo, aquela escovinha pra escovar o cabelo. E é isso, guys. Meu quarto é bem suave, é bem maneirinho, tem um clima maneiro. Eu acho que vai dar pra curtir muito aqui. Não sei se vocês estão vendo, Zach, stay at the door and do a wiring. O Zach vai abrir a câmera aí pra vocês verem, não sei se vocês estão vendo tudo isso. Todo esse espaço aqui é pra mim, é pra eu usar. E eu acho que vai ser muito bom mesmo. Fica bem maneiro o quarto, é um quarto bonito. Tá aqui um pouco bagunçado que a gente bagunçou no vídeo, mas, guys, é muito top mesmo. Eu tô aqui em cima, tem o espaço todo pra mim. Vou mostrar também pra vocês outra coisa que eu fiz aqui, ó. Coloquei duas lâmpadas verdes aqui em cima, ó. Uma aqui e outra logo aqui. Também não pode esquecer que a gente tem nosso lixo aqui pra tirar. Olha esse lixo todo. Felizmente, né, tudo que eu comprei, etc, a gente teve que deixar aqui. Porque vai ter um dia que a gente vai levar todas as caixas lá de baixo também e as minhas para um lixão. Temos também a mesa de sinuca, né? Eu posso falar que vai ser minha mesa de sinuca porque eu tô aqui em cima direto. Parte de cima ficou para mim e pro Zé. Temos aqui um armário loucão que eu deixei umas malas minhas. Parte de cima toda do tour, ó. Tem umas malas loucona aqui que eu deixei, vários tripés. E vou mostrar pra vocês o quarto do Zé. Can I show them your room, Zé? It's a mess, go ahead. E aí, Michael? Suave, bro? E aí, eu vim jogar uma sinuca aqui, mano. Sinuca? É. Ah, a gente já joga, a gente vai jogar. Não, tá sozinho. Colando aqui na parte do cinema, essa parte aqui ninguém está usando atualmente, mas o Zach pegou o quarto secreto pra ele, o quarto que ainda vai ser construído em um quarto secreto. O Michael mostrou esse quarto no vídeo dele, então eu acho que eu posso mostrar. Antes não podia, mas esse quarto aqui no momento é do Zach, é onde ele faz milagre com as edições dele. Tem aqui o Mac dele, ó. Maczão do bichão, ó. Touch ID. How does that work, Zach? What do you do? Look at this. Caraca! Que isso, mané! Só o touch aqui e aí abre o PC. Maneiro, maneiro. Vamos ficando por aqui, mas. Zach, tem uma data, menino? Yeah, right there. O Zach tem banheiro aqui também. Eu vou ver o banheiro do Zach como é que tá. Olha só, mané, o banheiro do Zach. Your bathroom's good, bro. I know. Só não sei o que é isso. Zé, que você tá andando cagando, brother? You've been pooping here, bro? Yeah. Ugh. It's mud. Really? Yeah, it's good for your face. You're gay. Brincadeira, brincadeira essa parte. Vamos que vamos, guys. Eu também uso aquilo, mas eu uso, sabe qual? Aquela máscara preta que você tira pra tirar espinha, tirar cravo. Vambora, vambora, vambora. Michael, tá pronto pra perder? Ô, tchau. Ali vai ser meu quarto no cinema, eu quero fazer meu quarto no cinema. Sério? Sério, se eu vier pra cá um dia. O cinema é todo nosso. Eu vou colocar minha cama no cinema. Não, então fechou. Mas não. O Zé vai sempre passar pelo seu quarto, foi o dele. Não, se ele tiver aqui, né? Top.
Só vou quebrar umazinha pro vídeo ver, ó. Só pro vídeo, só pro vídeo, só pro vídeo. Vambora, Michael. É aí, ó. Caramba, velho. Vai perder, vai perder. É hoje, velho. Ó, Michael. Foi pra tu. Dois. Que cagada. Tá em vídeo, só pra vocês. Foi muito cagada. Só pra te ensinar. Isso aqui, parceiro. Minha história, né? Respeita a minha história. Respeita a minha história. Vou ganhar do Michael, daqui a pouco eu boto vocês. Só falta a preta agora pro Michael ganhar. Ah, vai tomar no c*** da mesa, véia! Botei mais dentro que ele não acertou. Nossa, ele é um horrível. Ah, Michael! GG, mas eu perdi porque a branca entrou. Entrou a branca, a preta aqui e a branca ali. Essa pessoa é bonita, é uma porcaria do torta. Perdi, perdi, perdi. Caraca, hein, eu só perdi porque essa branca entrou, tá? Não, você ganhou porque é mesmo tipo, é torta. Ele tá pistola, tá pistola. Mano, é muito ruim essa mesa. Por causa de lixo que a gente ainda vai ter que jogar fora. Aqui também tem mais pouquinho. Vou lá embaixo falar com os caras. Que quanto lixo. Ó o outro lixo. Maldade. Tudo bem, mano? Fiz um tour do meu quarto. Que roupa é essa, John? É do meu avô. Aí eu tava usando. É do meu avô, motoclube de Macaé. Ah, você falou do motoclube agora. Não, pô, só tava lá no meu quarto mostrando, entendeu? Aí eu vim aqui perturbar vocês. Tudo bem, Afri? Fazendo o que, mano? Tô colocando quadros. Quadros? Posso dar um spoiler no seu quarto? Tem Elsa e esse outro negócio aqui. É Moana, não é outro negócio. Meu Deus. Que? Quem assiste Elsa? Várias pessoas. Comenta aí, gente, quem assistiu Elsa já. Eu assisto, sabia? Por isso que eu perguntei quem assiste. Ah, tá. Faz brincadeira, eu gosto de Elsa. E de Moana, já assistiu? Não, Moana eu nunca assisti, a gente vai ter que assistir. Moana é da hora, você vai curtir. Falaram que fizeram um tipo The Rock, o Rock era meio que esse cara. É, a comparação. É o The Rock. Sério? Aham. Mas a Frozen, mano, é tipo, é diferentão a Frozen. Eu sempre vi a Cinderela, essas paradas quando eu era menor, sabe? Mas a Frozen foi a revolução da Disney. Mano, a Frozen é meio bad às vezes, porque tem um pessoal que tipo morre, tá ligado? Ah, não, essas coisas não. Como fala. Como joga esse negócio aqui de onde? É, eu falei pra galera, amanhã é dia do lixo. A gente vai ter que jogar fora. É dia de comer, então, um hambúrguer? Hoje é Natal. Feliz Natal, Edu. Não é Natal ainda. É Natal, véspera. Natal é só depois. É, e eu vou roubar um chocolatão seu. Se sente, não. Roubar um chocolate do Edu aqui, ó. Quer um cadinho? Sou fitness. É. Uhum, tô vendo aqui, ó. Fitness. Tá escrito na barriga. Aí o meu Cadillac fica aqui, guys. Fica aqui em cima. Ó, bonitão. Com esse Mustang aqui do Edu. Ou do Afri. E o Cadillacão. A chave tá lá em cima. Não dá pra você entrar. Vai na fonte, Edu. Pula aí. Tomar um banho aí. Tem que limpar. Olha aí, tá sujo. Ah, eu não vou limpar, não. Tem que limpar, não. Tem que pintar tudo aqui, ó. Imagina. Pintar tudo de branco. Pintar de branco? Olha aí, esse negócio é mó feio. Era pintado antes, ó. Eu acho que não pode pintar, não. Eu acho que pode. A gente tem que perguntar a dona, mas tem que limpar? Não, aqui dentro tem que limpar, pintar tudo. E aqui tem que pintar. Então eu acho que eu vou limpar, hein? Pinta também. Não sei, mano. Primeiro tem que descobrir como que desliga. Esse negócio deve gastar energia pra caramba. Fica ligado o dia todo, assim, ó. Não faz barulho no vídeo. Entendi. Mas é um barulho bonitinho de água. Dá vontade de ir no banheiro. Nos primeiros minutos são bonitos. Ah, sim, entendi. Ó. Depois que tem. Que isso? Quantos. Ah, não, não vou. Eu não vou entrar nessa fonte, não, Edu. Que nojo, mano. Ó o bichão aí, ó. Entrar na fonte por quê? Que nojo. Entra você aí na fonte. É normal, filho, tem bicho. Vou entrar na fonte, então? Vai lá, limpa lá. É um desafio isso? É necessário, ei. Eu não vou limpar isso sozinho, não. Vou pegar o Afro ou o Michael pra ajudar. Mas eu entro, é porque eu queria entrar nessa fonte. Aprende a desligar pra gente pintar. Vou pensar. Meu Deus, vou ter que pintar a fonte. Que isso. Pintar a fonte. Então, rapaziada, eu vou ficando por aqui. Se você curtiu o vídeo, já vai deixando aquele like. Não se esqueça. Se inscreve aí no canal pra fazer parte do nosso bonde. Entrar aí na nossa família do John, que está crescendo a cada santo dia. A gente está crescendo aí bem rápido. Cola aí. Vocês vão gostar, vão gostar. Se você não faz essa parte, faz a parte agora, fechou? Valeu, rapaziada. Tomara que você tenha curtido o quartinho, ó. Tá aí ele. Não esquece aí os ingressos do John Vlogs Experience saindo. Vai ter Fortaleza, São Paulo, Rio de Janeiro, Curitiba, se não me engano. Um monte de lugar. Eu falei lá no meu Twitter e já vai lançar aqui no YouTube na descrição todos esses outros lugares. Valeu, falou. É nóis.
living on cloud nine, and this nine is never on vacation. Stone